Dilma, qual a diferença no contexto social das mulheres e dos homens ciganos? Então, assim como na maioria dos grupos, há sim diferenças de gênero, né, que são demarcadas, assim como no grupo da gente se espera que as mulheres elas sejam mais da casa, que cuidem mais da questão da educação das crianças, que casem, que tenham filhos e que os homens tratem da manutenção da casa financeira, assim entre os ciganos. Só que o campo, a pesquisa de campo também me permitiu ver que essa questão da renda também ela passa muito pela questão da mulher cigana. Porque quando a mulher cigana ela sai para fazer a leitura de mão, ela se torna responsável pela manutenção financeira da casa, fora as outras questões como cuidar de roupa, de comida, das crianças, da questão da educação da menina, do menino também, né? Mas aí você vai ver que a demarcação de gênero ela é presente nos ciganos, assim como é nos indígenas, assim como é nos quilombolas, assim como é conosco e em qualquer contexto.